As pessoas gostam de escrever, falar que o meu livro é meu filho nasceu. Legal, falamos disso no outro vídeo. Nasce, é um filho. Mas então, um livro pode morrer? Como faz? Tem livro que nasce, mas nunca vai para a vida, né? Ele nunca é publicado, nunca é lido. Ah, um livro ganha vida quando alguém abre e lê. Mas por que tanto livro sumiu, morreu, desapareceu? Eu gosto muito de pensar nisso aqui, ó. Isso aqui tem. É um livro que tem três tragédias gregas, né? Prometeu Acorrentado, do Ésquilo. Édipo Rei, de Sófocles, e a Medeia de Eurípides. Ah, de longe, Édipo Rei é uma puta peça, é uma peça de primeiro nível, é uma peça que foi escrita há 2.400, quase 2.500 anos, e está ali, vivona, inteira. Meu, Sófocles escreveu mais de 120 peças, eu estava lendo aqui. Lá nos concursos dele, ele ganhou 20 e tantas vezes primeiro lugar, mais 40 o segundo lugar. 120 peças e chegou até o dia de hoje, 7. Só 7 peças sobreviveram. Será que foi sorte? Vamos pensar assim, foi sorte. Foi sorte que Édipo Rei sobreviveu? Não, não foi sorte. Essas peças sobreviveram é porque elas se destacavam tanto das outras que elas foram copiadas, foram transmitidas para outras cidades, foram guardadas em outras bibliotecas, foram traduzidas para outras línguas. Então elas sobreviveram porque elas eram muito boas. Ah, deve ter tido coisa muito boa que desapareceu. Mas coisa muito ruim ter sobrevivido é raro. Tem, eu não vou citar para não criar problemas, mas tem. Mas eu gosto de pensar nisso. Um livro é eterno quando ele é muito bom. Aí ele vai para frente, aí ele não morre. E quando você abre para ler, é aquela viagem no tempo e. Meu Deus! Vamos colocar um monte no filho do mundo, quem sabe um deles sobreviva lá para frente. Se você gosta de escrever, tem que aprender a escrever da maneira com que as pessoas fiquem cativadas, fiquem presas ao texto. Eu trabalho com isso. Eu escrevo meus livros, escrevo as minhas histórias e ajudo pessoas a escreverem as histórias delas. Eu dou mentoria em escrita, trabalho em cima do texto do mentorado. Meu nome é Rogério Coelho, meu e-mail é RDP. scoelho@gmail.com. Meu WhatsApp é 11 95 95 98765.